Se amanhã soubermos, se depois de amanhã soubermos, daqui a 15 dias soubermos, por exemplo, que a estirpe inglesa se tornou dominante no nosso país, há muito provavelmente vamos mesmo ter de fechar as escolas e aí farei isso que tenho a fazer, que é fechar as escolas. Nessa altura poderá vir dizer que